diariodobrezi.com. Planejamento nunca sai como no começo, né? Eu não vou poder chegar em Torres del Paine. A chuva aqui foi esquisita ontem e a previsão para hoje não é animadora. O pessoal lá no hostel que vieram para cá disse que tiveram que carregar as barracas para dentro dos alojamentos. Foi tenso, o frio de menos 3, a chuva e um vento fortíssimo que estava carregando tudo. Me recomendaram extremamente não ir para lá hoje. Ai ai, vai ficar com outra oportunidade. Vamos agora atravessar para a Argentina.